Oi pessoal, tudo bem? Hoje tô aqui pra falar, né, que só pra mim falar mesmo que eu fiz uma slime. Eu nunca tinha feito uma slime antes. Gente, é muito bom. E minha mãe tava insistindo pra não fazer, mas isso aqui eu aconselhei ela, que conselho de filha é sempre bom, né mãe? Aí, olha como ficou. É só com 3 ingredientes, gente. Como é meu quebradiça, mas isso aqui eu gostei bastante. E olha aqui, eu não botei corante, não botei nada. Eu botei só... Vou botar decisão. Ó. Aqui, gente. Que maneiro. Gente, é muito legal. E gostei muito. E eu aconselho vocês pra vocês fazerem. E deixe seu like. Os ingredientes, gente, olha, sabão líquido, né, de lavar roupa, cola branca e só misturar. Eu coloquei, como eu não tava dando certo, eu coloquei um pouquinho de sabão em pó. Aí ficou bem bom. Olha aqui, eu gostei bastante. Olha, até meu quebra-guiço parece babalu, mas tudo bem. Pois é, pessoal, eu aconselho muito vocês, a vocês fazerem. Que susto. Eu tomei um susto. Olha aqui. Eu gostei bastante. E tchau.